Meus amigos, ó, quando a gente consegue pegar uma multidão desse tamanho, me disseram aqui que tem 20 mil pessoas aqui dentro hoje. Ó, na boa, eu acho que tem mais do que isso, falou? Bora lá, ó. Quando a gente consegue colocar uma multidão desse tamanho cantando em uma só voz, todo mundo em uníssono, todo mundo na mesma frequência, na mesma sintonia, velho, é algo de fazer o chão tremer. Fazer seu sangue esquentar, falou. Bora lá, Suzano. Todo mundo dessa primeira menina aqui na minha frente. Até galera do fundão. Não, Suzano, ó, a ideia é a seguinte, ó. Tem que conseguir ouvir a gente, sei lá, lá no litoral, tá ligado? Eu quero ver isso vezes 100. Segunda chance, galera do fundão! Galera da esquerda! Povo aqui no meio! Ó, bora lá, sem exceção, galera. Quero ver 40 mil.